poesia é uma coisa muito rara. A poesia, ela é incomunicável. Fique torto no seu canto. Não ame. Eu ouço dizer que há tiroteio ao alcance de nosso corpo. É a revolução? É o amor? Não diga nada. Tudo é possível. Tudo é possível. Só eu, impossível. O mar transborda de peixes. Há homens que andam no mar como se andassem na rua. Não conte. Suponha que um anjo de fogo varresse a face da terra e os homens sacrificados pedissem perdão. Não peça. Não peça. Nós temos hoje uma pessoa de uma grandeza realmente fantástica no teatro brasileiro. É um cenógrafo. O cenógrafo chama-se Ciro Del Nero. Ciro Del Nero, se vocês quiserem saber, ele começou praticamente tudo o que existe na cenografia do Brasil. Ele é que ensinou aos cenógrafos toda a mobilidade cênica, toda a vantagem de se utilizar os espaços. Ele antecipou a quase todos os cenógrafos brasileiros o que deveria ser feito. Hoje, ele é professor titular do Departamento de Artes Cênicas da Universidade de São Paulo. E sendo professor, nós gostaríamos de começar perguntando. Ciro Del Nero, você começaria uma aula para os seus alunos dizendo o seguinte: para um verdadeiro artista, a pior coisa que existe é o gosto artístico de um professor. Talvez. É que a minha colocação não é ser um professor no sentido disciplinar. Eu não estou passando alguma coisa que já é decadente. Eu tenho a impressão que ensinar não é uma decadência, é uma cadência. Cadência é aquela parte do concerto musical em que o instrumentista faz ad libido o que quiser. Faz uma improvisação sobre o tema do compositor. Eu tenho a impressão que ensinar é um momento existencial em que você faz uma cadência, você faz variações sobre o que foi esse concerto que foi sua vida. Então é muito importante não passar a disciplina, mas passar o exemplo existencial ou fruto disso que trouxe você até essa juventude maravilhosa, com a qual você faz uma alimentação própria. Quando você diz juventude maravilhosa, você é contra a frase de Nelson Rodrigues que diz aos jovens: envelheçam, envelheçam, envelheçam. Na relação com o aluno, quem envelhece bem é o professor. Existe um aprendizado, como você sabe, nessa troca. E você espera que os alunos envelheçam sim, mas envelheçam em harmonia, em falta de ansiedade e uma procura de uma satisfação harmônica através da disciplina que você está passando a eles. Como é que os seus alunos hoje recebem, por exemplo, o que foi a violência da ditadura militar? O que eles acham hoje? O que que esses garotos que você dá aula na Universidade de São Paulo, como eles veem isso e como é que você leva a eles os acontecimentos que nos enojaram? Infelizmente, há uma incapacidade de identificação com o que nós sofremos. As perseguições, os amigos que nós guardamos em casa, os amigos do teatro que eu levei para Mato Grosso para saírem para Bolívia, etc. Tudo isso parece conto da carochinha. Não há uma identificação. Ou seja, ainda não inventaram a máquina que pluga em você e passa toda a sua experiência emocional, sensorial, intelectual, diretamente. Eles não se identificam. Entretanto, há aspirações hoje que nós não tínhamos, aspirações de independência que nós não tínhamos. Me parece que nós éramos extremamente ingênuos, alguma ingenuidade desapareceu. Mas existe uma força nessa juventude. E eu tenho a impressão que a reação deles diante do mesmo fato que nós vivemos seria outra e talvez ainda mais positiva. Porque você se lembra que grande parte da nossa geração se escondia, levantava casaco e punha óculos escuros e ia para o Jeca, na esquina da Avenida da Ipiranga com a São João.
Eu tenho a impressão que a reação será outra. E eu tenho uma grande esperança nesse jovem. Se não tivesse esperança, eu não poderia ensinar. Você não acha que a esperança acabou com a América Latina? Você não acha que a esperança é uma coisa que a gente não deve dar aos jovens? Não no sentido político. Agora, Abu, eu não me incomodo com as palavras que carregam estigma. Por exemplo, esperança. Por exemplo, paternalismo. Às vezes me acuso. Mas você está sendo um pouco paternalista. É preciso que eles quebrem a cara. O jovem quer distinguir entre o pai bom e o pai mau. Esse é o discurso que nós temos que decidir entre nós e eles. Portanto, vamos esquecer esses estigmas das palavras. Eu tenho esperança, sim. Eu espero. Você se lembra que um dia anterior à Revolução, nós estávamos no poder? TV Tupi de São Paulo. Não é? E de repente aquilo, a marcha, etc. E caímos.